faixa tripla. Ai, ai. Matar muito no treinamento não mata muito. Hostile dropping into the area. Alright, that's enough fucking about. How we do this for real? Aqui, vamos que eu tô. Que tô aí. Quem que marca? Que pergunta. Só que ficou aqui em contrato, cara. Mata todo mundo. Não sei, cara. Tem que voltar pra ver. Não tem bem pouquinho, né? Parece mesmo. Ai, ai, ai. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Venta, if you're going. Pô, demorou pra matar mesmo. É, não, foi o aleatório. Agora caiu um pra cada lado. Ué, mas não era aqui? Não, foi o aleatório que marcou aí, o Mosca demorou pra marcar. Não, ele tá marcado, não, acho que não tinha marcado, não tem um isso. Não, não, é, não, marcou depois, pô. Ficou depois dele. Vamos tentar no final, no final a gente junta. AT mine arm. Eu vou comprar a caixa. Objectives update. Move to the next location. Não tem. Ah, tem longe. Acho que não caiu ninguém aqui. Got a submachine gun here. Não, não tem. Não tem mira. Falta um cara aqui, parece. Opa, agora tem. Deu. Não, falta 100. Deu, achei. Forte. Boa, maninho. Ai, ai, tem gente aqui. Vem do lado. Não vai deixar vir. Contact! Contact! Maninho, maninho. Mais um monte. Derrubei um. Eu derrubei um. Reviveu, ó. Aqui, ó, filho da puta! Vamos pra essa caixa de uma vez! Não vai dar, né? Pega o helicóptero e vai lá na coisão, Luiz. Na fábrica, agora já foi. Vou cair contigo pra gente comprar a caixa. Olha o cara, tem 17 mil. Caralho. Boa. O Ema jogou muito. Ai! Isso é marca? Não vi. Como? Tá marcado dando um tiro. A bala. La balita. Tô na tua orelha e amassou a caixa. Foi. Bateu na flecha que tá nas minhas costas, pô. Onde que esse cara tá? Cara, você tá lá onde a gente tava, no outro cara. Ah, tem um ali, ó. Tem um ali no chão, né? Tá lá, tá lá. Tá, tá aqui dentro. Motherfuckers! Enemy UAV overhead! Stunei! Tá aqui, tá aqui, ó. Ah, eu tava com uma placa main. Boa, Luiz. Primeiro erro. Cuida. Ó, mais um subiu aqui. Mais um. Vou dar fora. Estão subindo pela escada, hein? Pela escada. Ah, já tem em cima, tem outro. Na costa, mano. Matei. Vai, deixei. Tem mais um. Tá correndo
escada, hein? Tô escutando escada. Aí, ó. Foi. Mais um! Cara, corre pro passinho, claro. Move here! Mais um aí. Fez placa pra mim, Luiz. Tá vindo. Ó, o cara aqui, Peguei. Tem mais um. Boa. Tá vindo. Eu tava. Porra, o cara já tinha tirado umas placas lá do lado, cara. Não, na casa aqui. Nesse corredor? Nessa plataforma aí, isso aí não tá vermelho. Single shooter! Ó, tô escutando, o cara tá em cima, hein, ó. Eu tô escutando o passo dele. Sim. Tá aqui! Um tiro! Boa! Peguei! Boa! Não! Boa! Deu? Não! Ah, eu tenho mais um aqui dentro! Que é! Eu tenho! Enemy UAV on the head! Caralho! Contact! Porra, tentando recarregar, meu! É foda, né? Ô, cara! Engolou lá no telhado do lado. Get back, bro. No Vanguard tem uma opção, que daí ele dá preferência pra recarregar. Enemy dropping into the AO. Ó, tão vindo de novo, hein? Os caras não cansam de morrer, né? A gente tá no telhado aqui, ó. Cara, tô sem munição, bicho. Ó, o cara marcou. Pra SMT, vocês têm? Não tem. Quem? Aí, ó. Pegou? Peguei. Ô Luiz, compra a caixa de munição ali, cara. Não, cuidado que no lado tinha gente. Vai lá que eu dou cobertura. Tá marcando. Ó, tá lá no telhado. Vai lá. Compra. Da escada. Pulou. Vai comprar. Ele pulou pra baixo. Foi lá pra baixo. Compra o Vant também. Vem. Friendly UAV overhead. Boa. Ah, esse cara tá correndo, meu. Peguei um só. É, tinha dois. Enemy UAV overhead. Shoot at me! Equipe eliminada. Boa. 400 de dano, viu? Deixa minha arma aí, seu viado. Mac 10, hein? Essa Mac 10 me interessa. Mac 10 e a K-47. Essa K tá braba, hein, bicho? Tá boa. Ai, foda, né? Just inbound. Recon up. UAV entrando. Os caras que voltaram pra lá? Lá no laboratório? Não, era caçado, eles estavam lá embaixo, pô. Eles estavam lá na outra lojinha, lá na ilha da cozinha. Vamos subir aqui, que no ar os caras vão ter que vir, ó. All friendlies are in the safe zone. Alguém tem uma placa, deixa eu ver se eu tenho. Vai lá no último andar. Eu jogo grana pra ti aqui, Luiz, ó. Pega aqui, ó. Caiu aqui, ó. Ai, caramba. Ai, me pegou. Ai, filha da puta, porque eu fui jogar dinheiro, merda. Puta que pariu. O cara tá na laje? Lá no laboratório, cara. Me pegou de sniper. Esse
Cuidado aí, Luiz, lá do laboratório de sniper, o cara é bom. Sempre assim. Tu ia lá pelo outro lado. O cara tá aqui na quina do mundo. Oi! Tá. Target right here! Tem mais um ali, tá? Tem um de escudo ali, ó. Ó, tem um cara aqui no o cara voltou, né? Ele voltou o escudo na frente, porque eu não consegui matar ele. Tirei o azul. Tem outro amigo dele ali, ali por baixo. Cadê você? Nossa, subiu. Tô lá no terminal de mandar. Tem gente que... Ah, o Marco tá com paraquedas. É, cara, é um time de escudo, hein? Eles estão tudo aqui no transformador. O cara do Bill Appleton ainda, né? Cara, mas ele tem esses aqui primeiro. Ó, tá. Os caras do Bill Appleton lá ainda, eles vão ter que vir, esse filho da puta. Esperar vocês virem. Tem outro caindo, tem gente caindo. Caiu aqui. Matei. Tem um aqui. Tem um aqui, ó. A esquerda aqui, ó. É, tô cuidando aqui do... da laje aqui. All friendlies are in the safe zone. Eles vão vir de abaixadinho de escudo. Oi, mano, fala alguma coisa aí. Só faz barulho de vento, porra. Ficou só mais um. Aqui, gente, os dois estão correndo de escudo aqui, ó. Eu não consigo matar eles. Alguém tem granada, alguma coisa? Eu tenho molotov, peraí. Joga a gente ali. Eu tinha, não tenho mais. Sumiu. Esse munição vai ficar sem munição. Derrubei, porra, finalmente. Boa. Tá, falta só um agora. Ó, a caçada aqui, ó. Mas eu tô... caiu na água. Ó, a caçada aqui da direita, ó. Sem munição, hein? Fiquei sem munição. Eu tenho aqui mosca. Ai! Eu tenho aqui mosca, ó. Tem um gente ali no morro, tem gente. Eu tenho aqui mosca, ó. Aqui é onde, cara? Onde é que tá? Located mid caliber. Ali, tá ali, ali, ali. Marquei ele pra ti, ó. Uma munição aqui, ó. O cara tá nessa casinha aqui, ó. Fechou pra nós, tá fudido. 4 contra 3. Mas eu já tô embaixo, hein? Já vou me antecipar. Não, tô aí em cima que eu levei tiro daí. Eu tô adiantando aqui pra sempre. Já tô na safe aqui pra pegar o avanço deles. Eu também. Eu matei. Tem mais um. Ah, agora falou? Quem falou? Mais um. Ah, devia ter finalizado o cara, né? Devia ter finalizado o cara, pô. Nossa senhora, cara. Pô, terceira vitória? Que isso? Falei pra ti que se tivesse jogado comigo, tu tinha ganhado 5. Tá, tu ganhou duas, pô. Tu é a tua quinta. Ah, é. Eu falei pra ti que se tivesse jogado comigo, tinha ganho 5. Fala aí, ó. Ganhou 5. Eu falei. Pelas tuas estatísticas, eu acho que tu não pode dizer isso, Luiz. Ah, agora sim, mano. Porra, mas duas mochilinhas, né? Compensou. Quero ver aqui. Ah, essa eu acho que foi mochilinha, né? Essa aqui não tá mais valendo, quero saber. Ah, o que importa é dano agora. É. A regra se faz na hora, né? Ó, o que falou só no final quer jogar de novo. Ele falou? Não ouvi ele falando. Três pau de dano. Só escuta o barulho do microfone. É, mas não sai a voz dele. Puxando, a gente ficou, fomos lá pra engenharia.